Fala aí galera, beleza? Aí eu sou o Marquinhos aqui da Autoelétrica e Mecânica de Urso, Petrópolis, Rio de Janeiro. Hoje vou dar uma dica aí pra vocês sobre o Honda Civic, mano, modelo 2007, né? A respeito de um barulho aí que dá na suspensão aí, que deixa todo mundo maluco. Inclusive eu fiquei maluco com o raio de barulho, que eu não sabia de onde que era o barulho, entendeu? Mas aí agora a gente já encontramos. Tá? Antes de começar, não se esqueça aí, se inscreve no nosso canal, deixa o like pra dar aquela moral aí. Bom, vamos lá. Vou mostrar pra vocês aí. Aí, Hondazinho 2007, o defeito que dá, gente. Que a gente troca amortecedor, troca a porcaria toda. É no calço do motor aqui, esse calço que fica aqui no motor aqui, que dá problema, entendeu? Esse calço ele quebra. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Esse calço aqui ele quebra. Aí ó, ele solta, ó. Tá vendo? Aí o que acontece? Vocês estão vendo que tá tudo marcado aqui. Aí aquele alumínio do bloco lá do motor, ele fica batendo aqui e passa vibração pra carroceria. Dá a impressão que é o amortecedor que tá ruim, né? O amortecedor tá estourado, que fica socando, então bate aqui. Isso daqui é preso na longarina, então dá o barulho ali do lado do carona ali certinho, como se fosse suspensão. Inclusive eu aqui, né, o amortecedor ainda era original do carro, eu troquei os amortecedores, as coisas tudo aqui. O barulho ainda ficou, diminuiu, mas ainda ficou. Aí foi ver o calço aqui que tá com problema, entendeu? O calço estoura. Esse calço aqui é hidráulico, ele estoura. Aí o que acontece? O motor é de alumínio, né? Ele é leve, fica batendo aqui. A parte aqui bate aqui no calço, faz a vibração, passar o barulho pra carroceria, dando a impressão que é o amortecedor que tá ruim. Tá bom? Valeu, gente. Tá essa dica aí de hoje pra vocês aí. Se tiver com esses barulhos aí, dá uma conferida nesse calço aí primeiro aí. Né, o calço do motor aí do lado direito, do lado do carona, que pode ser ele que tá ruim aí, dá a impressão que é o amortecedor que tá ruim, suspensão, articulador, algumas coisas assim. Esse aqui no caso a gente até trocou porque tinha uns com folga, então foi eliminando os problemas. E foi até onde que chegou aqui que o defeito era no calço, que tava fazendo o barulho maior. Tá bom? Valeu aí, grande abraço pra vocês aí. Não se esqueça aí, se inscreva no nosso canal, deixa o like aí. Valeu? Um grande abraço aí pra vocês aí. Valeu. Fui.